Bora dar uma olhada na tier list do Pokémon, cara. Esse gringo aqui, ó, que tá do meu lado. O canal dele vai estar tá na descrição, como sempre, eu sempre deixo, tá? Spraggle Pocket, que chama. Eu não sei exatamente o nome. Ele fez uma tier list, tem duas semanas, desse patch que nós estamos jogando hoje, tá? E ele. ele colocou várias. Eu dei uma assistida por cima, não assisti tudo, tá? Mas ele colocou várias, tipo assim, porquê de cada coisa. Então vale a pena assistir, só que tá em inglês. Você vai ter que ligar a legenda, ou se você manjar em inglês, não é Vale a pena. E eu concordei muito. Então eu falei, vou trazer aqui pro canal, porque é uma dúvida que muita gente tem. E já que eu tô pesquisando, eu já abro aqui para vocês que estão principalmente lá de Rift, não estão só do Pokémon. Já falo, ah, entendi, isso é bom, isso é bom, guarda. E só que isso aqui, cara, tem muito a ver com campeonato, tá? Não tem muito a ver com PVE, que é o que eu tô focado, fazer PVE, coisa do tipo. No PVE, pelo que eu entendi, você vai precisar de várias cartas diferentes para fazer vários decks ali e mandar os desafios. Desafios não são fáceis, não. Fui tentar fazer o Expert ontem. Difícil, viu? Difícil. Mas dá pra fazer. Vamos lá. O God tier ele colocou a Misty. E muita gente tem gente falando que tem que nerfar, tá? A Mist, por causa que ela tá muito absurda que ela dá energia de água meio que infinita, saca? Você pode. Você clica nela, roda as moedas e você, você, você pode errar, não pegar nenhuma energia. Você ferrou, é ok. Mas se você acertar, você vai de novo. Se você acertar, você vai de novo. Aí tem um vídeo de um cara que ele pegou 12 energias de água de uma vez só. E aí, até jogando com, sei lá, ele tava jogando com Lapras, entendeu? Aí, com Lapras ficou muito absurdo, porque o Lapras, a cada três energias, você tem três energias a mais de água, ele dá 90 de dano em vez de dar 20, saca? Então, a Mish com o Lapras fica forte. O Lapras começa a dar 90 de dano. Um boneco que não era pra dar 90 de dano, sacou? Tá vendo que ele nem tá na, ele tá na tier list aqui. Ele tá aqui no final. Deixa eu colocar a minha gravação ao contrário, que vocês vão ver. Pronto, assim fica melhor. Então, a Mish com o Lapras tá absurda. É, faltou, um, ele colocou aqui como suporte. Eu achei que só colocar Pokémon. Mas. Se ele vai colocar suporte ainda faltou o Giovanni também, que é bem forte, tá? Tem como que com o Giovanni bem forte. Não sei que eu vou colocar aqui, acho que ele colocaria mais embaixo. Mas eu realmente acho que a Misty tem que ser nerfada. E muita gente tá falando que tem que ser nerfada, tá? Não sei, eu não tenho ela ainda. É um, pok um Pokémon, um suporte que eu quero achar. Mas por enquanto, como eu também não tenho a Starm, que é essa segunda aqui, ó, da Tier S. E tem grande chance da Starm tá aqui, no Tier S. E eu não sei nem se ele comentou sobre a Starm. deixa eu ver se tem algum lugar exato. Depois eu vou dar uma olhada aqui que ele comentou da Starm. É porque eu não tem aqui, ó, marcada a Starm, não. Mas a Starm só tá tão forte assim, porque a Mist tá aqui também, sacou? Então o deck de água acaba ficando muito forte. E o deck de água, presta atenção nisso. Temos a Mist, a Starm, o Articuno, o Blastoise e o Lapras. Olha o tanto de água que tem aqui. Por isso que fica muito forte. No Tia, você tem cinco bonecos de água de uma vez, entendeu? Então o deck de água acaba ficando muito forte. Mas, como eu disse no vídeo passado, assiste o vídeo passado lá. Ah, e tem um cara que deu muita dica boa sobre isso. Ele falou o quanto é difícil você montar o deck de água, sacou? Porque você tem que abrir, se eu não me engano, o pack do Charizard e o pack do Mewtwo para pegar ele. Você só não pode abrir, abrir Pikachu. Só não precisa abrir Pikachu nesse caso, né? Eu até abri um, um pack do Pikachu. <laughs> que, eu, que eu sou assim, sabe? Eu tô colecionando e abrindo de tudo. Depois que eu tô. Eu primeiro abro, depois eu vim estudar pra ver se vale a pena ou não. <laughs> eu vou mostrar minha conta aí. Eu falei que vocês querem mostrar. Eu vou mostrar no próximo vídeo pra vocês, tá? Mas. Então, pra mim, o deck de água é muito forte. Tá, mas fora isso, tem o quê? Temos Pikachu Pikachu Zapdos, que é outro deck, tá? Então, tá vendo que o S, ele, o Pikachu tá no S e o Zapdos tá no A? Eu tenho o Zapdos, acho ele muito forte mesmo, muito forte. Ele, ele gasta uma energia só, tá vendo? Eu acho muito absurdo, cara, isso dele gastar só uma energia já pra bater. Diferente, por exemplo, do Articuno. O Motulis X é igual, né? Mas eu tenho outro na né? esse? então não faz muita diferença, mas acho ele muito bom. Só que o Motulis, ó, presta atenção no deck de fogo, o problema aqui é. O Arcanine, nem, nem sei se ele ficaria aqui no C, pra te falar a verdade, tá? É complicado, é porque ele colocou só os Ex aqui, mas tudo bem. Ok, ele colocar o, o Arcanine aqui embaixo. E o que faz ele ficar muito bom. E, mas o deck de Zabdos com Pikachu também é muito bom. E o outro deck que vale muito a pena, e aí eu comecei com o Executor, o que me deixa um pouco chateado, deveria ter começado talvez com Machoke, mas tudo bem também, não acho ruim. Mas eu comecei com o Executor, que é muito bom. É que o Venossaur é muito forte também, cara. Então, eu não lembro que deck você tem que abrir para vir Venossauro, Mas meu irmão enfrentei um Venossauro ontem nesse, nesse desafio do é muito chato, ele cura. Quando ele pega isso aqui, ele cura, entendeu? Diferente do Mewtwo, que você gasta a, a skill de 150 dele, ele gasta duas energias, o que é mais difícil, que ele tá aqui também. É mais difícil se arrumar ele, né? Pra você jogar com ele. O Venossauro, putz, é porque o Mewtwo tem uma carta que dá energia para ele, entendeu? Por isso que é mais fácil. Mas. O Venossauro ele se cura em 30, velho. Cada vez que ele bate, então é muito chato. Ele começa. Você fica meio que. Sei lá, ele se cura um a mais e não vai morrer, tá ligado? na próxima. Aí ele vai te dar uma pancadona de 130, que é pesado, né? Todo mundo que se tanca 130, sacou? ele é muito forte. O Pikachu mesmo tem 120, tá vendo? Ele morreria pro Venom. Sim, não, né? Nesse caso. Mas. É complicado, velho. Complicado. E aí o Executor, que também é muito forte, tá do lado dele. Então esse deck de grama com o Executor de Venossauro também é muito bom. É, dá pra você jogar com ele tranquilamente, tá? Então, dá para jogar com dois Executors, né? O que é muito interessante. Dois Venossauros e dois Executors, né? Que o Executor é rápido, então você consegue colocar ele no início até o Venossauro ser criado. Porque o Venossauro precisa evoluir, né? Nesse caso, você precisa das cartas pra evoluir ele. Então, é bem interessante esse deck. Eu gosto do bastante também de grama. É que eu não gosto muito dos personagens, nem o Executor, nem o Venossauro. Então, eu não tô correndo muito atrás dele. Eu tenho executor. Se vier o Venossauro, eu até faço. Já monto lá, mas não gosto muito, tá? Em geral, eu gosto desse deck do Pikachu, os do Pikachu, mas não tô abrindo. Tem os hábitos, poderia abrir o Pikachu atrás do Pikachu agora. Eu tenho o um Mewtwo, peguei o um Mewtwo, então eu posso abrir um segundo Mewtwo, que normalmente é dois Mewtwo o deck de Mewtwo, tá? É... Eu, eu tenho, posso continuar abrindo aqui. O deck de água o que mais me chama a atenção é exatamente pela Mystic, que eu acho que ela tá realmente muito roubada. Mas eu não tenho a Starm, eu tenho o Articuno já. Se eu pegasse a Starm, seria muito bom. E o Articuno, para mim, que ele deveria ter um tier mais alto. Eu subiria ele aqui, por quê? Porque ele tem dois decks, cara. Eu nunca não vi ainda ninguém jogando, mas no último vídeo eu também comentei sobre esse deck. O cara lá comentou. Deixa o link dele, do vídeo dele, vale muito a pena assistir, tá em português. Sobre um deck de articuno com dois Articuno e 12 treinadores, entendeu? E os treinadores pode comprar, né? O que é muito interessante. Então, sei lá, eu realmente tava pensando aqui em, em pontar o deck de água, tá? Acho que é a minha melhor opção. O Blastoise entra como opção também nesse deck de água. Uh, mas eu precisaria da Mist e do, do do Starm aqui, né? Então não sei ainda se eu vou montar o deck de água, que é um deck mais difícil de montar. O teu Lapras, o que, que é quebrando um galho por enquanto. Eu tenho Articuno. E aí, se eu tirasse essa Starm, seria muito bom essa Starm X. Eu tenho a Starm normal, mas ela é bem ruimzinha, saca? Eu até achei que eu tinha a Starm, mas depois que eu vi que é a X que precisa, saca? Uh, fora isso, ele colocou aqui na lista também para vocês o Moltres em cima, né? Que é o problema, que o Charizard. Ó, é... oh, você ganha o um Arcanine quando você abre o deck de fogo inicial, que é ruim. Aí o Charizard, ele é mais forte que o Arcanine, mas o Moltres é mais forte ainda. Então você teria que ter três bichos de fogo e o Arcanine nem entra, saca? É bem. Nye. uma O Machok é bom, porque ele é meio counter do Pikachu. A galera fala que o Pikachu é quebrado por causa disso, que ele é counter. E o Gengar é forte pro deck psíquico também, tá? Não é o mais forte, mas é forte pro deck psíquico tá aí a tier list, tá? No... Eu, acho, eu gosto dessa tier list aqui. Talvez eu colocaria o Giovanni aqui na tier list, coisa do tipo, mas é porque não era o, o foco dele. O foco dele era mostrar as cartas X aqui, principalmente. E aí ele meteu um jogo de tier que foi a Mist, né? Nesse caso. E é legal que ele colocou o Lapras aqui também, mas eu queria mais um. Eu vou, vou ainda procurar uma tier list que também faça sentido com a maioria das cartas, todas as cartas aí pra você pensar, tipo assim: ah, essa é muito forte, essa é muito forte. Porque, por exemplo, carta normal pra montar deck é muito importante, saca? E tem o Taurus, que para mim é muito forte o Taurus, cara. O, o Taurus ele com duas energias de qualquer um, entendeu? Você consegue colocar o Taurus e ele dá 50 de dano. Ele tem 100 de vida. Então para iniciar com o Taurus é muito forte também, entendeu? Então, por exemplo, hoje eu uso o Taurus para iniciar. Isso que é claro, é só para porque eu não tenho outras cartas por enquanto, tem pouca carta mágica e coisas do tipo, né? Mas tá aí a tier list, trouxe para vocês aqui, principalmente um resumão. E o que, que eu acho até agora, o que, que eu aprendi? É lógico, vamos mudando tudo. Enquanto eu vou aprendendo aqui, eu vou mudando com vocês. E eu vou tô assistindo vários vídeos aqui, vou trazendo para vocês. Se bobear, eu trago alguns reacts também pra gente trazer de vídeo aqui. Tô tentando resumir o máximo possível, exatamente pra galera que tá iniciando e não quer, ah, não quer assistir mil vídeos pra entender o que, que é melhor. Eu tô trazendo um resumo do que eu tô aprendendo. Fechou? É isso. Vou ficando por aqui. Um beijo pra vocês. Até mais. Falou. Tchau.